Então. Pega essa água sanitária aqui, mulher. Minha irmã teve justo pro Nether. Pro fim, na verdade. Foi pro fim ou pro Nether, Luana? Ela teve justo que ir pro Nether, né? Cadê o guest? Então eu tô procurando ela, né? Ah, achei o portal. Não reparem a bagunça. Pessoal, eu vou voltar porque eu não queria vir pro Nether. Eu gosto mais de ir pro fim. Luana, como é que volta? Eu tô aqui no portal. Eu já voltei. Pronto, voltei também. Pessoal, olha isso que minha irmã fez no chão. O quê? Nada. Vai, Luana, agora é só você andar pra cá, viu? Eu não tô conseguindo. Minha câmera tá travada. Acabou nessa hora de vídeo. Não acabou. Destruiu o portal. Mas eu vou ficar preso no Nether, Laura. Você tá no Nether? Não, minha câmera travou.